Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estamos hoje aqui com 542 dólares e hoje nós vamos testar as novas caixas aqui no CSGO.net e ver se elas estão compensando abrir, beleza? Acabou de sair, velho. Faz exatamente aí 40 minutos que saíram as novas caixas, semana 35% de desconto, as caixas do site estão bem mais baratas, beleza? E vamos abrir muitas caixinhas aqui pra gente testar, velho. Começando com a caixinha da Bethesda que tá 1,39, Xbox e Bethesda. São semana da E3, tá, pessoal? Bora lá então. E pessoal, começamos com um profit já de 5x, cara. Gastamos um dólar e pouquinho e ganhamos 7,50, velho. Insano, caixinha da Bethesda já deu um profitão pra gente, mano. Bora lá abrir mais, velho. Bora abrir mais e vamos ver aí, velho, o que, que ela tá vindo de bom pra gente aí, velho. Mais um profit. Fleet Flock e Gold Bus Butt. 3,69. Bora lá, mais profit. R$1,68. Beleza, bora lá, mais 4. Bora lá. Cara, agora eu não sei. 5 e 7? É, praticamente ali, ó. Contando com o bônus, pagou, velho. Bora abrir mais aí, velho. Bora abrir mais aí. Tem bastante gente abrindo essas caixas. P250 Muertos, Heavy Metal, SG. 37 centavos. Eu nunca tive essa SG, vou dar uma pesquisada sobre ela. Cara, 5,48 quase foi profit de novo. Agora foi profit, beleza. Agora foi um prejuízo. Prejuízo. Profit. Mano, tá bem balanceado essa caixa. Vou falar pra vocês, pessoal. Gostei. Tá super balanceado. Pega que tem alguém contando no Discord. Não. Tá super balanceado essa caixa, mano. Gostei bastante, cara. É, se você tiver um pouquinho de sorte, dá pra você tirar um profit bom aqui, velho. Fazia tempo que eu não vi uma caixa de um dólar boazinha, ó. Tá bom, tá bom. Gostei, caixinha da Xbox Bethesda aprovado. Pode abrir aí, velho. Quem sabe se tiver um pouquinho de sorte, você tira um profitão, velho. Tipo aquela Glock que eu acabei de tirar. Vamos pra caixinha da Ubisoft Forward. Soft Forward. Cara, tem bastante coisa interessante nessa caixinha. Inclusive essa USP Tetraitor. Uma Cris, uma Navajinha. Uma Neonor, uma Player Chupas, Kill Shantico, Real Paladin, Dragonfire, Hydra, Tuf. Cara, não tem skin feia nessa caixa. Deixa eu ver. Skin feia. SR8 aqui. Essa 12 é bonita. Cara, não tem skin feia nessa caixa. Ah, é, não tem skin feia nessa caixa. Começamos no Profit. Mesmo se você tomar prejuízo, são as skins são bonitas, beleza? Claro que a gente não quer ganhar nada pra baixo desse MP5, né? E a gente ganhou duas, só porque eu falei. Mas beleza. Agora foi prejuízo. Beleza, perdemos um dolinho aí. Agora já recuperamos 4 dolinhos, ó. Interessante. Já foi um praticamente profit ali contando com o bônus. Tá, prejuízo. Profit. Beleza, tá equilibrado também, velho. Parece que tá 50-50. Vamos abrir mais aí. Será que a gente ganha uma Neonor? Já precisou uma Tetraitor? Agora foi prejuízo. Foi bastante prejuízo agora. 2,30. Perdemos 6. E agora recuperamos o que a gente perdeu. Ainda profitamos ali. Bora lá. Mais 4. Mais 4. Lembrando que utilizando o código você ganha 40% de bônus. Então, ali tirar 9. Na verdade, a gente tá tirando ali 3, 4 dólares de profit quase, velho. Sigmid de 3. Tá, essa daqui foi prejuízo. Metade do saldo. Prejuízo de novo. Prejuízo de novo. É, parece que o segredo é não abrir 4 vezes essa caixa aqui, velho. Vamos ver. Tá, agora deu profit, ó. Não, não sei também. 9,48 é quase pagou. 3, não. M4 Fair, beleza. Mano, tá interessante, tá dando pra ganhar bastante skin aqui, velho. Teria ter ganhado uma Dragonfire, uma Shantico, sei lá, mas quem sabe uma faquinha. Tá interessante, 4 dólares, 5, 6 dólares. 8. Mano, os tech, ó, a gente for contar ali as perdas, a maior parte se a gente vai utilizando o código amigo aqui, a perca são de centavos. E quando foi o lucro foi legalzinho. Então, cara, com o bônus, tá compensando abrir essa caixa sim, velho.
A de 1,39 achei melhor, mas essa daqui tá interessante, tá balanceada também. Vamos pra caixinha da Nintendo Direct, bora lá, velho. Cara, essa caixa aqui já tem skins legais, interessantes, mas tem tipo Splash Gen, essa 12 aqui, essa Scar que ninguém quer, tá ligado? Mac 10, nossa. A gente começou com uma OPX Esqueleto, foi prejuízo grande, beleza? Começamos com prejuízo grande. Ela já é R$5,49 essa caixinha aqui. É uma caixinha bem mais cara, então a gente tem que dar sorte nela aqui. E começamos já com uma Jaguar, velho. Jaguar é boa. Mano, $28. A gente perdeu os 4 na passada, ganhamos 35 agora. Ganhamos 25, então, mano, insano. Já recuperamos o que a gente perdeu ali. E parece que essa caixinha tá boa. Jaguar já pegamos item covert já na terceira abertura, na segunda abertura, né? Vamos ver uma Cortex agora, que tá valendo aí $4. Não paga, mas chega perto. Tá, e as outras foi ruim. Pegamos uma Alper Perbish, $34. Que isso, cara? Mais uma, $40 de novo, gastamos assim, que é um 24 de lucro ali, velho. 25, 24, já foi duas aberturas e $50 de lucro em duas aberturas, velho. Tá, agora a gente perdeu um pouco. Nossa, a gente perdeu bastante, na verdade, perdemos $20. Beleza, é, perdemos 14, a gente tem que recuperar agora. Beleza, interessante, $11. Tá, agora começou a dar um pouquinho ruim, perdemos mais 6. E recuperamos tudo já, mais $30, $40 no inventário. Mano, interessantíssima essa caixa, gostei bastante. Ela tá bem balanceada, e quando tá vindo profit, tá vindo profit grande. Quando vem prejuízo, tá vindo prejuízo ali médio pra grande. E quando vem profit maior ainda. Então, gostei dessa caixa, bastante equilibrada. Interessantíssimas as novas caixas da semana aí, vou falar pra vocês, gostei bastante. Vamos pra próxima caixa aí, que é a caixa do PC Gaming Show, bora lá. PC Gaming Show, ela tá custando aí pra gente 8,19, cara, ela tem luva, faca, M4 Pitstream, Wildfire, Akasimov, The Golden Koi. Cara, tem bastante coisa legal aí, bora lá. Bora lá que tem bastante coisa legal aí. Vamos ver aqui agora o que vem. O que vem aqui agora pra gente, mano? M4 Guardian Bulldozer. $16. Bora lá, mais 3. 6, 2, 3, 12. Mais 3. Nada, bora lá. 4 então, vai. O que vem com 4 caixas será, velho? É, não veio nada com 4 caixas. 44, lembrando que a gente começou com 542, tem que ter mais que 542 pra ter dado profit, hein. Vamos ver, veio 44 com 4 caixas, 8 vezes, é, deu profit. Tá, agora veio um Hyper Beast ali de $14, 23. Mano, a gente teve um profit ali, tamo com 481, a gente perdeu um pouco nessa caixa aí, essa caixa aqui deu um prejuízo pra gente. Além de tudo, guys, vamos abrir mais um pouco dela, mas parece que ela não tá sendo muito boa essa caixa aqui não, 23, perdemos mais. Perdemos mais. 23. 18. Bora lá, abre mais um pouquinho. Essa caixa aqui parece que foi a caixa que não veio boa. Não tá legal essa caixa aqui não. Ou eu tô tendo muito azar, né? Tem essa também. É, pessoal, não tive muita sorte nessa caixa, velho. É aquilo. Se você quiser abrir uma dela pra testar, e abre. Mas eu mesmo não tive muita sorte nela. Pode ser que eu tô com azar? Pode ser. Pode ser que a caixa não seja muito boa. Sou sincero, as outras três estão ótimas. Essa daqui não tá muito legal. PC Game Show. Vamos pra caixinha da Capcom. Última caixa aí. Essa daqui tem Paracord Lauter, Baneta Autotronic, Flip Gamma Doppler, Print Stream. Meu Deus do céu, velho. Olha todas as coisas que tem nessa caixa, velho. E já começamos com uma boa de The Wader, cara. Que isso, mano. $40 na primeira abertura, velho. Que isso. Achei que essa caixa vai ser muito melhor que a outra ali, cara. Tomara, velho. Olha isso. Essa caixa aqui tem uma skin que não paga, mas são skins legais também, mesmo que não paga. Headline e pra cartel. A cartel não paga, a Headline paga. Pagou as duas, a Headline, no caso. Beleza. Bora lá, 3. Mano, podia vir pra gente aí uma Intergala, hein? Intergala é legal. Intergala é super interessante. Vamos ver. Bullet Queen. Headline. $5, $45. Beleza. Opa, vem Intergala, mano. Eu pedi, veio $94. Cara, essa caixa tá muito boa, mano. Mano, essa caixa tá muito boa, cara. Na moral, velho. Só falta a gente ganhar uma faca aqui agora, velho. Monetize, uma Print Stream, uma Vulcan, uma Crew Conforme, já tá feliz, velho. Masterpiece, Bullet Queen. $85. 4, 5, 5, 4, 19. Vamos lá, mais 3.
Mais três caixinhas aqui que vem pra gente. Outra Blood in the Water, uma Caimã e uma Tombad. Beleza, vou vender em Tombad, vou abrir mais uma aqui, modo lento. Vamos ver. Aí, mano, ganhamos uma Glock menor. Mano, $18, sinceramente pra vocês. Caixa 1, caixa 2, caixa 3 e a caixa 4 estão ótimas. Pode abrir, mano, dificilmente você vai sair no prejuízo aqui. A caixa 4, principalmente, e a caixa 1 estão muito boas. A 2 ainda tá indo, a de $5 tá legal. A de 8 não tá muito legal, beleza? Então, evita abrir muito essa de 8, abre de 3, a de 5, a de 2. Tá interessantíssimos, cara. Sai um pouquinho do prejuízo por cada caixa ali de... A caixa de 8, mas tá aí, cara. Perdemos só $40. Se você... $40 é bastante dinheiro, mas se você for contar com o código amigo aqui, 40%, a gente ainda tá no profit de $200, beleza? Então é isso, novas caixas aí estão insanas da Bethesda. Testa aí, velho. Abre aí, velho. Me diz aí se você tirou aquele profitão. E é isso, valeu, falou, fui, tamo junto. Lembra de utilizar o código amigo, ganhar novos brindes. Amanhã sai o vídeo, novos brindes. E dia 6 começa as entregas, beleza?